Ei, amigão, aqui. Bem-vindo, bem-vindo! Não tenha medo, eu não vou te machucar. Apesar do que você viu, ouviu e/ou escutou de alguém, meu nome é Sebastian, seu único amigo. Se não me engano, seus supervisores te pediram para recuperar alguns arquivos soltos, documentos, USBs, enfim. De qualquer forma, se me permite tomar um pouco do seu tempo, eu gostaria de lhe propor um acordo. Se você me entregar quaisquer pesquisas que encontrou por aí, eu posso lhe oferecer alguns desses itens que eu encontrei em troca. Aqui, você pode dar uma olhada neles na minha cauda. Isso com certeza vai ser muito mais útil para você do que algumas pesquisas idiotas, não? Se você não fazer perguntas, eu também não vou. Você leva o que é seu e eu fico com o que é meu. E se você já tiver algum equipamento que esteja com pouca carga, você pode comprar baterias na mesa aqui do lado. E quando você querer ir embora, o cartão de acesso está logo ao lado do rádio. Por conta da casa. Sem golpes aqui. Cooking on the Friday night, yeah.